Fala aí galera, estamos aqui começando mais um vídeo e hoje vou estar ensinando como montar o ventilador ar no tubo silêncio Max. Vamos lá galera, começando aqui colocando a parte de trás. Eu fiz um vídeo aí ensinando como a desmontar, eu vou ensinando como a montar. Primeiro, você coloca isso aqui. Você encaixa, coloca as três partes. Pronto, depois que você encaixou, aí você coloca os parafusos, só pegar os parafusos. Pronto, peguei os parafusos e os 4 parafusos. Aqui você coloca os parafusos e a rocha. Pronto, montemos a primeira peça, né? Aqui. Checa se está rachado. Pronto. Agora a segunda peça. Aqui, ó. Deixa eu dar uma enxugada que eu acabei de lavar. Pronto. Você coloca aí a rocha ali.
bem atrás. Não tá encaixado mesmo. Agora segundo passo. Segunda peça. Estou vendo aqui, ó, Arno Turbo Silêncio Max. E tá tudo encaixadinho direitinho. Pronto, todo encaixadinho direitinho. Pronto. Já tá montado. Você pode ver tudo montado. Cheque se tá tudo direito. E esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Valeu, é nóis e fui!